Pessoal, músicas assim começaram como músicas desconhecidas. Ela só ficou conhecida porque há 35 anos atrás o pessoal foi prestigiar. Então não esqueça, essas bandas são o futuro do rock de Brasília, mas vocês vão ter que comparecer. A gente acabou de ficar sabendo que daqui a 2 semanas voltaremos fazer o Rock na Ciclovia
13ª edição aqui nesse palco, pessoal. Pode guardar. Obrigado. Valeu, Bruce. Valeu, Felipe. Parabéns. Obrigado. Valeu. Obrigado.